apanhado, né? Não apanhou? Tibu aqui. Badalado cantou. Tá até o Icopo, tá até hoje. Faz tempo que fica lá. Faz, não é? Então tá bom mais eu ainda. Tá baixo uma porra daquela, mano. Eu tava com a inteira dentro pra andar com ela. Badalado. Ficava emparelhado na janela. Trouxe ali a novidade, agora é hora demais. Foi de Dudinha, tá ali. De vez em quando dá uma. Bora lá. Pitibu, pancada. Ele tá no lado da cabeça. Quem tem um, não tem nenhum. Vai, não tem três.